Eu já vou começar transmitindo aqui algumas notícias que são, para variar, chocantes. Para quem está a par do assunto, não é tão chocante assim. Mas nós sabemos que existe um processo de aculturamento, um processo de dominância ideológica e mental da criançada lá no Oriente Médio. Olha isso. Terroristas do Hamas doutrinam crianças e acampamentos de verão. Jovens participam de aulas sobre como usar granadas, morteiros e metralhadoras. Esse grupo busca formar novas gerações de radicais, essa matéria da Revista Oeste, por meio da doutrinação da criançada, lá na faixa de Gaza. E um dos métodos que eles usam é o famoso acampamento de verão. O relatório publicado pelo Instituto de Pesquisa de Mídia do Oriente Médio mostrou que este evento ele tem as atividades realizadas em julho, que já teve a participação, ao longo dos anos, aí, de mais de 100 mil crianças e adolescentes. Nesse ano, os acampamentos recebem o nome de Escudo de Jerusalém. E aí eles vão manusear granada, granada lançada por foguete, AK-47, morteiro, metralhadora. E eu queria colocar, só para vocês verem o nível de radicalização e como essas pessoas devem ser expostas, o líder do Hamas, durante uma entrevista para um canal, falando sobre o 7 de outubro desse ano. احنا الدولة لابد أن نزيلها لأنه بالفعل هي تعتبر كارثة أمنية وعسكرية وسياسية للأمة العربية والإسلامية يجب أن تنتهي لذلك احنا لا نخجل من نقول ذلك بكل قوة إنه صحيح لازم نأدبها وحنأدبها مرة ثانية وثالثة ومش هذا حتكون طوفان الأقصى أول مرة لا حتكون ثاني وثالث ورابعة لأنه احنا لدينا إصرار ولدينا قرار ولدينا إمكانيات أن نقاتل وأن نحارب لكن كما قلت لك بدنا ندفع ثمن نعم احنا مستعدين معلش بدي أقول لك بشكل واضح احنا اسمنا شعب الشهداء وبنفخر أن نقدم شهداء احنا لا نريد ان نمس لا بالمدنيين ولا ان نلحق الاذى بهم لكن اوقات لانه في تعقيدات في الميدان صارت في منطقه موجوده وكان هناك في احتفال وكان في سكان وفي منطقه واسعه ليست سهله على امتداد تقريبا 40 كيلومتر يجب ان ينتهي ان ينتهي وين بقطاع غزه ينتهي الى لا بتكلم عن كل اراضي فلسطين كل الاراضي الفلسطينيه يعني زوال طبعا. اسرائيل طبعا وجود اسرائيل غير منطقي وجود إسرائيل هو اللي بخلق كل هذه الآلام والعذابات والدموع والدماء هي إسرائيل مش إحنا إحنا ضحية الاحتلال نقطة آخر السطر لذلك ما حدا يلومنا إحنا شو اللي بنعمله في 7 أكتوبر في 10 أكتوبر في مليون أكتوبر إحنا اللي بنعمل مبرر It is justified مبررة E se você ainda não está chocado, se você ainda fala que Palestina deve ser libertada, você tem sérios problemas psicológicos, problemas cognitivos. Se você trata Israel de qualquer forma, proximamente ao que foi e ao que é o Hamas, você tem que procurar um médico, você tem que procurar um psiquiatra, você tem que procurar um tratamento psicológico muito sério. Você é uma pessoa radicalizada ou idiotizada. Certo, Geisiane? Olha, é impressionante como figuras desse calibre têm espaço na imprensa mundial para falar abertamente de genocídio, de eugenia, e fica por isso mesmo. É o equivalente ao Hitler ir na maior emissora do planeta e falar abertamente que tem que se exterminar os judeus, os negros e todas as outras, e qualquer etnia, que não seja a dele própria, a ariana, porque é um mal ao mundo. Ele só está combatendo. O Hitler achava exatamente isso, que ele estava prestando um serviço ao mundo, que ele tinha, que ele era um dos poucos e únicos corajosos a fazer o serviço, que segundo ele tinha que ser feito. O serviço incluía exterminar pessoas, exterminar todos aqueles que não fossem arianos. É isso que a gente acabou de ver. E, assim, é estarrecedor saber que pessoas defendem esse posicionamento. O que a gente sabe é que a grande maioria dos religiosos muçulmanos são, sim, extremistas. Essa que é a verdade. Por quê? Porque está no cerne da religião, é a origem da religião o extremismo. Faz parte da religião o extremismo. É a mesma coisa
dizer que Karl Marx não está falando de antagonismos de classes e de revolução, quando faz parte da teoria sociológica de Karl Marx falar a respeito. É o que fundamenta, é o que forma, é o que forja a teoria de Karl Marx, o antagonismo de classe e a revolução. É a mesma coisa em relação à religião. A grande maioria é, sim, extremista. E eles estão ensinados desde a mais tenra idade a eliminar o outro. E o que a gente está vendo é uma defesa declarada e descarada disso em todos os meios de comunicação. Em todos, não. Com exceção aqui do nosso, da Revista Oeste, da Gazeta do Povo, que é a Kombi da comunicação que ainda tem a sanidade no lugar, que ainda tem o juízo no lugar. Porque todos os outros meios de comunicação estão coniventes com essa situação. Pior, influenciadores estão coniventes com essa situação. É uma coisa assim, completamente estapafúrdia, absurda. Na Segunda Guerra Mundial, ninguém falou... E eu não estou aqui falando, tá, que tem que matar civil, não é esse grande ponto. Mas o que o Hamas faz é usar o civil como barreira de proteção. Então, o civil é refém do Hamas. O próprio civil, tá, da Palestina, não só o de outras etnias, mas o próprio. Ao passo que Israel defende os seus civis, ao passo que Israel manda avisos para deixar a faixa de Gaza. Então, assim, há um abismo de moralidade entre esses dois. Isso é evidente, isso é claro, isso é lógico. E aí, voltando ao argumento que eu estava formando, quando nós estávamos em guerra, na Segunda Guerra Mundial, não havia o discurso de que, olha, a gente não pode parar Hitler porque tem civil lá dentro. E hoje em dia, esse discurso dominante da esquerda é tão grande de eliminação do outro, de tirania, que as pessoas se sentem completamente confortáveis em defender o Hamas, em defender um grupo que eu não quero nem mencionar quais são os crimes e como eles cometem os crimes em respeito à nossa audiência e ao horário. É uma coisa assim absurda, é uma coisa atroz. Então, a gente vê a defesa diária de uma coisa completamente estapafúrdia, sem cabimento. Pior, é que nós acabamos nos colocando nessa linha de frente, né? Se esses caras tivessem oportunidade, eles já estariam aqui. E o que eu acho, Geisiane, que é mais chocante ainda disso tudo é o seguinte, as situações, elas são tenebrosas. Você vê o ataque terrorista promovido pelo Hamas, tem um vídeo que fizeram dos jornalistas que acompanharam a apresentação dos peritos e dos profissionais que atenderam, fizeram os primeiros socorros das vítimas. E é um vídeo chocante. Estão todos chorando. É desalentador. É um negócio muito triste. Só que o que eu estou percebendo? Onde que a esquerda consegue prosperar? No ruído. Então, o ruído é o seguinte... Acontece um desastre, acontece um ataque terrorista, acontece algo que deve ser condenado de maneira taxativa. Aí eles ficam pensando o seguinte: se a gente promover tanto ruído quanto as pessoas podem aguentar, a gente começa a nutrir o desinteresse da pessoa por saber o que é certo e o que é errado. Porque a pessoa ela vai, no máximo, ficar numa espécie de dúvida. Eu não sei quem está certo, se é Israel, se é a Palestina, o Hamas aí no meio, está tudo muito confuso. E a pessoa acaba se desinteressando e daí servindo a um propósito deles, a um propósito do mal. Porque quando você se desinteressa, você vai tratar a imprensa que está dando espaço para o Hamas, os canais que estão dando espaço para apologistas de ataques terroristas, os canais que vociferam que Israel é o Estado colonizador, a mesma importância que dá para um canal que fala que nem a gente, né? Houve um ataque, aqui não tem dúvida moral a respeito do que aconteceu. É inequívoco, é taxativo, é fácil você definir a luta do bem contra o mal. E o cara não esconde isso. O líder do Hamas não esconde isso em momento algum, nenhum deles esconde isso. Para você ter acesso ao conteúdo integral do Fio Diário, é fundamental que você assine agora a plataforma e aproveite as condições que a gente tem promocionais para você ter todos os acessos aos programas. Adrilhe sobretudo, Marco Antônio em Direita, Além do Ponto G, entrevistas com personalidades nacionais e internacionais, óbvio, Show da Manhã e várias outras atrações do Fio Diário.